delícia do energético, já estou me sentindo mais capudo. Véi, tô chegando na casa, Juliette. Deixa eu tirar essa merda. Pô, vou até botar... Torre aqui, ó, e tem no drop. 3 negativa, derrubar um. Deu capa em um. Ah, foi negativa full. Erizinho, o capo vai Derruba aí um. Vai matar todo mundo. Tem um no gelo aqui de costas pra tu, Erizinho. Mata todo mundo. Pegou aí embaixo. Tira um, Erizinho. Ah, vou lançar esse cara, velho. Ah, matei. Matou já. Também, era pra matar esse cara. Vou quebrar o gelo verde pra tu. Derrubei 2. Deitou mais um. Quebrar o gelo pra tu. Pega aqui um. Aqui, tá aqui o outro aqui, ó. Peguei mais também, Erizinho. Só tem esse aí, Elizinho. Cara, finalizado. Não. Mano. Tá na... Esses caras jogando, velho. Bala pra cá, bala pra lá. Tá bom, tem uma arminha de gelo. Menos mal. Vou ter que matar esse carinha aqui, mano. Eles estão lotados de Alp, agora SVD, lança. Ih, o Jordan tá matando. A trocação aqui rolando. Mas eu vou ver o Jordan lá que ele tá fazendo. Nossa senhora! Que isso? O Jordan ele vai rushando de... Que isso? O Jordan ele vai rushando de 2 Alp, mano. É muito apelão isso, velho. É muito apelão isso. Que coisa apelão nessa. Que rushadão de 2 Alp foi esse, velho? Que coisa esquisita, mano. Toma já 150. Olha o cara pistolando o Jordan enquanto o Jordan amassa os caras, mano. Vocês vão ter que fazer alguma coisa pra cima desses malucos aí, mano. Tem chance de vocês morrer subindo esse morro aí pra pegar essa safe. Olha esse gelo, mano. Esse gelo não foi nem avançado, foi um gelo... Já foi um, já foi outro. Abraço, Tuzinho, infelizmente faleceu. O Jordan já tá indo pegar suporte. Olha o Jordan. Ai, já tomou. Credo, mano. O Jordan é muito apelão, mano. Ah, o Elizinho morreu. Nossa senhora, credo! Mano, que pré-fire invertido do pai do fogo foi esse? Tá lá o de vivo. Credo, mano. Nossa senhora, já veio mais um perdido. Já tá saindo na janela. Quase que ele tirou a mira na hora que o cara tava vindo na janela, mano. Que coisa esquisita, que coisa estranha. Ah, o maluco ali, mas já foi, já deitou também, mano. O que que tá acontecendo? Esse cara é uma lenda, mano. Esse cara é uma lenda viva, velho. Vai... Credo! Credo! Que é isso? Ave Maria do céu, o que que tá acontecendo? Meu Deus do céu, o que que tá acontecendo aqui, velho? É duas, não, é só duas. Meu Deus do céu, encontrou um fulano aqui. O cara não tá... Mano, o cara não tá botando a cara, mano. Tá com medo das AW, velho. Que isso, meu parceiro. Nossa, mano. Ai. Nossa senhora. Meu Deus do céu, velho. Que é isso que tá acontecendo? Mano, eu queria jogar Free Fire assim, mano. Porque eu não consigo, mano. Não é possível. Caraca, que capilação é essa, mano? Que coisa esquisita. Que coisa esquisita é isso que tá acontecendo, mano? Toma já de novo, mano. Ai, mas já foi mais um, velho. Já tô tomando. Já foi um outro. Ai, meu Deus do céu, mano. Vou fechar a live. Tem atrás do carro deitado. Morreu. Ah, tá aqui. Deitado atrás do carro lá. Derrubei aqui embaixo. Pô, tem lá na esquerda. Em cima, é isso aí mesmo. Olha lá, saiu. Morreu. Nice, tropa. Lá, bagulho, estação. Deu bem a estação. Tudo atrás da estação, mano. Vou quebrar gelo. Tem drop também. Oxi, tô sem bala, velho. Que pariu! Puta que pariu! Puta que pariu! Meu amigo! Meu Deus! Meu Deus! Fique Ronaldinho, joguei a bala, olhei pro lado e botei bandeira. Nem fudeu. Ele já ouviu, ele sabe que ele tem o fone da NASA. Ele tá correndo, procurando o inimigo. Querendo bugar o render. Esperando o menino colocar a cabeça. O Jordan foi a mais. É o cabeção. Ah, os caras fugindo. Aí deram mole. Aí os caras vai rajar.
Aí já deram mole e foram pra aberto, né, mano? Tuzinho deitou de novo. Os caras vão avançar, mano. O Jordan vai ter que amassar os caras vindo. O Jordan vai ter que surpreender os caras vindo. Já tá aqui. Já tá um. Já foi 2. Granada, meu Deus do céu, mano. Foi 3. Ai, reviveu o cara. Nossa, jogou muito o Jordan, mano. Jogou muito o Jordan, mano. Mas não deu, mano. Os caras foram amassados. Mano, o Jordan jogou muito. Quase que ele levou o squad inteiro, velho. Credo. Credo, mano. Comer até uma banana aqui, né, velho? Pra vocês... Sem pederastia, viu, né? Se enquanto meu almoço não chega, nós vai dar uma mastigada aqui, pessoal. Alguns centímetros depois... Aí vai se fuder. Ah, não. Que porra é aquilo ali, mano? É tu, Baca, ali? Meu Deus do céu. É tu ali? Foi ontem. Mentira! Não. Ele garoteou, não tá sabendo colocar ali, boy. Ele vai... Deus, rapaziada. Porra, vaquezinho. É porque vocês não estão vendo o vídeo que eu vi aqui, rapaziada. Eu engasguei, pô, o vídeo que eu vi aqui. Mano, Valorant tá gostosinho demais de jogar, mano. Puta merda. Oxe, vai ficar de pederastia? Já toma banho, seus putos. Oi. Caraca, mano, esse cara é safado, viado. Olha. Putão safado, aí, putão safado. Oxi. Que houve, louco? Moleque louco, velho. Oxi. O cara tá querendo te Tô pegar? comendo a banana aqui, mano, o cara falou mó bosta. Mais engraçado Aí é foda, que velho. malvada. Eu ri aqui do vídeo, tá ligado? Engasou com a banana, malvada. Pô, esse time tá diferente hoje, rapaziada. Não é possível não, mano. Vai dar bom, Ah, filho. foi. Para aí. Vai, bora, bora. Deu bom pra lá, porque a Ninja tá com 2 jogadores só. E o agora sim. Olha ali o espertão. Jordan roubou! Pegou mais um! É um monstro! Jordan, você é maravilhoso! Tá levando todo mundo! Foi 1 papapá, foi 2 papapá, foi 3 papapá! Vai, Jordan, não tem como. Essa arma na mão dele é... Que isso? Ele manda todo mundo pro lobby. Vai, vamos sim, embora. Olha o Jordan, derrubou primeiro. Será que leva? Vai castigando, derrubou mais um. Não tem como, o Vegeta no corre-corre, o Jordan sabe. Será que ele spota? Será que ousa ali avançar? E vem com game over com 2 jogadores apenas, o outro pode cair. Vai ser stun, já derrubou mais outro. Jordan não tem como. Não tem como, que isso? Jordan! Virou 2 chaves. Para com isso, velho! Para com isso! Jordan! Seu maravilhoso! Pode abrir uma universidade que nós tudo vamos nos inscrever. É, Playboy. Foi 2. Ligou sim. Mostrou que hoje, Playboy. Ah, minha mãe fez uma... Aquele... Lembra igual o negócio da... Foi Mas eu aquele... não comi Pra isso não, NFA, mano. né? Que teve... Minha mãe fez um monte de massa, Lizinho. Aham. Coroa lançou hoje de novo, um monte de massa, Mas eu não comi isso não. diferenciada. Eu não comi isso não, velho. Tô ligado. Mas eu comi. Caraca, pior que eu sou que eu tamanho hoje, Bak. Ixi, Caralho! Ó, com todo respeito, meu parceiro. Com todo respeito. Respeita a tia. Respeita a tia. Respeita a tia. Muito meado o Jordan, mano. Ah, o Turzinho no meio. O Turzinho no meio de 10 caras, tropa. Olha o irmão do Turzinho agora. Granada. Deitou um. Agora o Jordan tem que amassar. O Jordan tem que amassar agora, tropa. É 1x2. É 1x3. Eles vão rilar. Eles vão rilar, mano. Eita, 1x3 não tem jeito, mano. Os caras vai subir tudo leão, gelo na cara, tudo luteado. Mas segundo lugar com 11 abates pra Loud, mano. O Jordan tá tomando só capa, fi. Nossa! Meu Deus do céu, um capa foi. Nossa senhora!
Então esse foi o vídeo, rapaziada. Espero de coração, mano, que geral tenha gostado. Se querem mais vídeos da antiga nós aqui no canal, comenta aí, mano. Esse time não tem o que falar, mano. Foi o melhor time que já existiu. Porque na época, mano, era só bala. Não tinha agulha, poderzinho pra te salvar. E principalmente, não tinha como reviver. Caiu na partida, mano, já era. Morria na partida e ficava no lobby esperando a próxima queda. E depois que o PH montou esse time, eles saíram ganhando tudo. E só pararam de ganhar tudo porque o Lzinho e o Jordan desfocaram no jogo. Mas então é isso, rapaziada. Espero que geral tenha gostado desse vídeo, mano. Não esquece do like aí embaixo. Valeu pela presença de geral nos vídeos. E até o próximo vídeo.